hoje eu vim aqui explicar pra vocês como que eu lavo a minha roupa aqui nos Estados Unidos. Porque no Brasil, como que eu lavava minha roupa? Lavava, né? Minha mãe lavava no caso. Mas, no Brasil, o comum é, né, a gente ter a máquina de lavar e a gente pegar a roupa molhada, né, e botar no varal que o sol, lindo, maravilhoso, saudade do sol, vai secar pra gente, né? Então aqui não, aqui não, que aqui não. Aqui todo mundo tem, ou se não tiver, tem um local, né? A lavanderia, o pessoal vai e faz, né? Mas aqui em casa, como que eu faço, né? E o pessoal tem a máquina de lavar e a máquina de secar. Gente, é muito fácil e uma vez que você foi, não tem mais volta, entendeu? Gente, é muito bom, é muito fácil. Em uma hora a roupa tá lavada e depois você bota na máquina de secar, só espera uma hora, tá sequinha, é só você dobrar. Gente, é tão lindo, nem precisa de passar a roupa aqui, porque assim que você tira da máquina de secar, ela tá quentinha. Tá quentinha, mesmo se você ver que ela tá um pouco amarrotada, quando você dobrar a roupa, se você dobrar a roupa, ela vai tá quente, você vai dobrar ela, ela vai ficar lisinha, perfeitinha. Gente, é delícia, é uma ida sem volta. Aí o que que eu fiz, né? Eu filmei, né, eu colocando as roupas, né, na máquina de lavar, na máquina de secar. E vocês vão ver, né, tem o sabão, o Comfort e colocar, gente, é muito fácil. Nem é uma hora, é 40 minutos praticamente. E na máquina de secar só tem uma explicação. Vocês vão ver eu colocando tipo uma folhinha, um paninho seco dentro da máquina de secar. Aquele paninho é pra deixar a roupa macia e mais cheirosa ainda. Adoro, por isso que eu boto dois. Mas o normal mesmo é botar um ou dois mesmo, né? Não sei. Não sei se outras pessoas colocam mais, né? Mas aqui em casa o povo bota dois. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que funciona. É bem fácil e não precisa te pagar, né? Aí eu só lavo minhas roupas assim, gente. Eu vou mostrar que é muito fácil. Se você for vir pra cá, não precisa te preocupar com lavar a roupa, porque é muito fácil, é muito simples. E vocês vão ver. E se você, né, for na casa que, sei lá, não tiver lá máquina de lavar nem de secar, aqui tem as lavanderias que você vai, paga, não sei quanto que paga. Aí eu acho que é em moedinhas. Quer dizer, eu não vou falar porque eu não sei direito, mas eu sei que tem, porque eu já vi. E cheira até na esquina, é delícia também. Aí você vai, paga o sabão, né, a hora pra reservar a máquina e tal. Aí você vai lá, fica lá esperando, você bota lá pra lavar e secar e leva pra casa, né? Aí tem as lavanderias separadas. Mas enfim, gente, vou deixar vocês com o vídeo. Espero que vocês realmente gostem. Tipo, é só mais uma curiosidade como que os americanos fazem aqui também, que não é muito diferente do Brasil. E é isso, gente. Vou compartilhar com vocês essa parte de lavanderia aqui, né? E é isso. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Espero. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no meu canal se você ainda não for inscrito. E é isso, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bum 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 b
Bye-bye.